Olá e bem-vindos aqui a este guia de instalação do melhor modo para Rome 2 Total War, que é o Divide Impera, altamente recomendado. Acabou de sair aqui a nova parte, ou melhor, a nova versão 1.2.4. Portanto, como é que vocês têm que fazer para instalar? Primeiro vocês vão ter que seguir este link aqui, que está na descrição, ou pesquisar no Google, e depois vão ter que fazer download aqui da parte 1 e da parte 2. Portanto, basta clicar aqui. Fazer download now. Vai abrir aqui uma janelinha. Exatamente, e fazem save file. Portanto, eu não vou fazer porque já fiz o download posteriormente. E no meu caso, isto salva aqui para o ambiente de trabalho. Portanto, vocês têm que ver para onde é que ele é salvo. E depois também da parte 2, esta parte aqui que vai demorar bastante mais tempo porque tem 900 megabytes. Vão fazer também. Aqui download, exatamente a mesma coisa, vai sair a janelinha, save file, ok. Pronto, eu vou pôr cancelar porque já fiz o download. Então, estes dois ficheiros que vocês têm aqui, vocês vão ter que os copiar para a pasta onde vocês têm instalado o ROM 2 Total War. Portanto, no meu caso está aqui no D2 pontos, Steam Library, Steam Apps Common, ROM Total War, e depois dentro do ROM. ROM 2, vocês vão aqui a Data e fazem aqui então colar. Pronto. E agora, estes dois ficheiros que vocês colaram para aqui, eu uso o 7-Zip. 7-Zip, eu vou pôr também o link na descrição para fazer o download do 7-Zip, mas provavelmente outros programas vão dar também para fazer isto que eu estou a fazer aqui. Vocês vão pôr extrair para aqui. Parte 1 e. Extrair para aqui parte 2 demora mais um bocadinho. Se tiverem o WinRAR, eu acho que vai dar para fazer a mesma coisa. Não precisam de instalar o 7-Zip. Ok, está quase, já está. Pronto, já está aqui sacado. Agora vocês podem eliminar estes dois ficheiros, .7z, porque isto ocupa bastante espaço. Portanto, vou-os tirar daqui. Vamos fechar. E vamos aqui ao ROM Total War. Depois vocês têm que ir a Mod Manager. E pronto, tem aqui a parte 1 e a parte 2. Têm que certificar que ela está aqui e têm que certificar que está Enabled, não é? Que tem aqui a setinha verde em tudo. E vamos carregar Play. Ele agora diz-vos que estes mods estão. Warning. Ah, ok. Às vezes ele diz que eles estão fora de prazo ou alguma coisa assim, mas aqui diz que está ok. Vamos fazer OK. Isto quer dizer que os mods foram instalados com sucesso. Vamos esperar um bocadinho. Esta maneira de instalar é diferente do que irem ao Steam, ao workshop do Steam, mas esta maneira é mais rápida e é mais segura. Às vezes o workshop do Steam tem ali alguns erros. Portanto, assim é a melhor maneira de vocês instalarem este modo. A primeira vez que ele entra, demora sempre um bocadinho mais, porque está a instalar tudo. É um modo também que torna o jogo um bocadinho ligeiramente mais pesado, mas muito melhor, julgo eu. Pronto, tem aqui Divide Impera, já está instalado. Podem carregar aqui para ver as outras partes do Divide Impera. Tem aqui novos backgrounds, isto até é novo da nova versão. E pronto, e depois é só carregarem aqui na vossa nova campanha. Podem fazer aqui a grande campanha. E tem aqui estas unidades todas, culturas todas novas. Faltam-me aqui algumas porque eu não tenho os DLC, ok? Se quiserem ter, por exemplo, os Lusitanos, vocês precisam do DLC. Dos Lusitanos, eu na Ibéria só tenho o Zé de Etani, mas pronto, é só isto. Está instaladíssimo, está feito. Ok? Se gostaram, deixem o like e até à próxima.